tentamos, buscamos, tivemos chance, né? Mas o Campinense foi feliz lá atrás, né? E até que ficou um jogo de igual para igual, um jogo aberto, né? E o Campinense também teve chance, mas enfim. A grande dificuldade que a gente teve nesse jogo, principalmente, foi a questão de banco, a questão de volantes, que a gente podia fechar um pouco mais. Tinha apenas dois zagueiros, um lateral, e isso me dificultou, porque se eu ponho um zagueiro, eu acabo trazendo o adversário para cima do time. A bola aérea deles é muito forte, então foi um jogo assim bem complicado para nós, para trabalhar com ele, mas a gente vê a grandeza do time, e é um time que merece continuar nessa competição e vai crescer ainda. A gente pegou uma equipe forte pra caramba, né? O Campinense tirou times grandes da Série A, Sport, enfim. O jogo de hoje foi um jogo jogado, a gente fez de tudo pra tentar matar o jogo, né? A gente criou situações de gol. Adiantei Pablo, né, e Leomir pra jogar de meia. A gente criou uma situação de 4-1, 4-1 pra jogar dentro do campo deles, né? Atacar com 6 jogadores, defender com 4. Eles estavam fazendo função, né? Às vezes o torcedor imagina que a gente tá jogando com 3 volantes, mas não. Desde a nossa chegada aqui, o Leomir e o Pablo são meias, né? Joguei com o Romarinho de um lado, com o Renatinho de outro, com o Luizão segurando só o Neander. Fica a lição, cara, da gente nas próximas vezes ser mais competitivo e ter que matar, ser eficaz. Faltou eficácia no jogo de hoje. Você viu que no começo no primeiro tempo, eles, como eu sempre disse, os 15 minutos eles vinham com tudo, mas a gente soube ter inteligência, neutralizar as principais jogadas dele. E tivemos algumas chances ali onde que a gente desperdiçou, mas eu acho que no primeiro tempo a gente jogou sempre para fazer o gol, sempre para fazer o gol, como o professor pediu. E no segundo tempo a gente usou mais a inteligência, né? Sabia que eles vinham para cima com tudo, mas se eles deixassem uma brecha a gente poderia complicar eles.